vídeo de hoje, a gente vai trollar a Milifique com 10 mil despertadores. Por que você tá tocando meu cabelo? Meu cabelo tá bonito. Você agora está preparado pra ser demitido? Na verdade, era o que eu queria. A Milifique tá lá em cima dormindo, gente. E hoje a gente vai fazer o seguinte: a gente vai pôr 10 mil despertadores no quarto dela. Tipo, ao redor dela, dormindo, em cima do balcão. Você segura a câmera do celular e você faz tudo, entendeu? Ah, porque é desperto, você sai correndo, né? E como sempre, a gente vai ter que ter o trabalho de sair pra comprar os despertadores, mas vai valer a pena pela reação dela, não vai? Vai, com certeza. Eu tô sentindo que eu vou me dar mal nesse vídeo. Robson, vamos mostrar pro povo? Ai, me dormindo, entendeu? É a visão, tipo assim, que ninguém ia querer ter na vida. É, pesadelo, né? É, sonho de qualquer pessoa. Gente, olha lá. A minha filha tá literalmente dormindo num calor desse, embaixo das cobertas, meu filho. Tipo assim, são 3 horas da tarde. Mas se ela acordar, a gente ir lá e voltar e ela tiver acordada. Acho que não vai acontecer, né? Mano, você sabe quantas horas ela me dá no dia? É verdade. 17. Vamos só confirmar pra ver se ela tá dormindo mesmo. Ela tá dormindo, mano. Mano, pelo amor de Deus, toda vez isso. Emily Vicky, a gente já volta. Então vamos lá, gente, que agora a gente vai ter que comprar 10 mil relógios. A gente vai ficar muito tempo comprando isso? Vai. Mas vai valer a pena, não vai? Vai valer a pena. Eu já volto. Tudo bem. Vai com Deus. Que bozinho gostoso. Eu vou apontar. Tá bom, aponte com cautela. Robson, já dei tchau pro meu mozinho, então agora a gente pode ir. Tranquilamente, não posso sair de casa sem dar tchau pro meu mozinho. Robson, você tá pronto pra dar esse passo que a gente vai dar, mano? Cara, eu tô. Só eu tava pensando. Você sai dos rosa porque a gente vai ser demitido, né? É verdade, graças a Deus. O que você tava pensando, mano? Eu tava pensando, cara, quem vai comprar esse tanto de relógio? Porque, tipo assim, minha conta tá zero. A minha também. Cartão do Leozinho. Cartão da Emily. Alguns momentos depois. Chegamos aqui, gente, no local onde tem todos os despertadores e agora a gente vai comprar o máximo de despertador que a gente sabe, conseguir, né? Despertador. A gente foi ver se vende aqui. Mano, mas eu sei que vende aqui, eu já programei isso. Você esqueceu quem eu sou? Não. Pode o raio, o rei das trollagens. É, então, Robson, chegamos aqui e, como eu falei, né? Achamos os relógios, gente. É, você tinha razão. Robson, quantos relógios tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, moça, 15. Tem mais 13.500? Vamos fazer o seguinte, Robson, leva tipo assim, 7 desses aí, porque a gente vai procurar mais 13.500 em outra loja, entendeu? Entendi, pode ser. Agora vem aquela hora ruim, que é a hora de pagar. Compramos alguns reloginhos, agora a gente tem que comprar mais reloginhos. Pra onde a gente vai comprar reloginhos? Você vai comprar reloginhos? Gostei daquela loja lá, vai ter que mandar trazer reloginhos, porque não tem mais reloginhos. Robson, ainda bem que a gente veio nessa loja, sabe por quê? Porque aqui tem relógio pequenininho, a gente paga mais barato. Eu tava pensando, será que os anões eles usam esses reloginhos assim? Desculpa, pessoal. E aqui tem mais desses aqui, ó. Aqui a gente pode levar bastante. Entendeu? Do pequeno ou do grande? Vamos levar do pequeno e do grande. Pode ser. Vamos pegar os relógios, gente. Gente, pegamos todos os relógios que tinham na loja, porém não tinham muitos. Faltando alguns, né? Não, a gente não pegou porque aqueles lá estavam, tipo, R$150. Então a gente vai fazer o seguinte: a gente vai pegar todos os relógios da casa, todos os celulares, todas as coisas e pôr no quarto da Emily pra despertar. Até que você é inteligente, um pouco. Eu sou o Void, o raio, o rei da solagem. Gente, então tamo indo pra casa, então a gente se vê lá. E chegamos em casa, Robson. Você bateu fraco a câmera, Robson. Bateu. O teletransporte foi devagar, tem que bater. Mas agora a gente não precisa pegar nenhum. Então vamos lá, gente. Vamos pegar todos os reloginhos que a gente conseguiu aqui, ó. Tá aqui, Robson. Boa sorte. Bora vender. Gente, a Emily Vicky segue dormindo lá, literalmente. Ela não acorda, não, que né? Que sonho mano? É esse? É uma série Netflix, né? Esse sonho dela não acaba, não. Bom que a gente vai ter mais tempo pra produzir a nossa trollagem. Vamos lá, gente. Bora pôr esse relógio lá na cama. Tiramos todos os relógios das caixinhas agora, gente. Tá tudo 100% aqui. E agora chegou a hora de... Não, fala baixo, pelo amor de Deus. A gente vai ter que espalhar os relógios agora, mano. Pelo amor de Deus, vamos espalhar os relógios? Ó, o rosa da Emily, o Léo do Leozinho, o vermelho meu, o verde do Void. Acabou. E a Keto? Meu mozinho é a mesma pessoa que eu. Vamos espalhar os relógios. Um aqui, um aqui, um aqui, um aqui. O Robson, você não vai pôr nenhum relógio não, mano? Colocar esse azul aqui mesmo. Se ela acordar. A gente vai distribuir esse resto aqui pela cama, gente. E a gente já volta. Segura o timelapse. Prontinho, gente. Espalhamos os relógios que a gente já tinha. E olha só como é que ficou. Já tá tomando forma já, meu filho. Já tem relógio pra caramba nela. E ô, soninho pesado, hein, minha filha? Imagina se ela acordar de nada. Não, ela vai acordar. Não, do nada. Quando despertar. Robson, deixa eu te falar, mano. Só uma coisinha. Tipo assim, eu achei pouco relógio. A gente falou que ia pôr 10 mil, entendeu? E se a gente pegasse o celular de todo mundo da casa e colocasse lá pra também despertar? Robson, você tá virando eu. Só que mais feio. Vamos pegar os relógios. O primeiro lugar que eu vou procurar vai ser no meu quarto e no quarto da Cat. Porque a gente tem bastante coisa aqui, gente. Então eu acho que a gente vai conseguir fazer bastante barulho. Só de entrar aqui, eu já achei o nosso segundo celular. Então esse aqui já vai ser um que a gente vai usar. E pra quem não sabe, gente, iPad também desperta, porque é como se fosse um celular grandão. Então eu vou levar os nossos dois iPad pra pular pra despertar. Consegui 13, hein, Robson? Agora é contigo. Bom, gente, o Void foi procurar celular lá em cima e agora eu tô aqui embaixo. Já vou começar com o meu celular aqui, que eu vou usar ele pra despertar. E vou também dar uma procuradinha aqui na sala, que provavelmente vai ter celular aqui também. Vamos lá. Gente, acabei de achar aqui também o iPad da Emily e também o celular dela. E tem um fone aqui também. Será que o fone pode usar como despertador? Acho que pode. Gente, acabei de achar outro celular aqui também, ó. Esse também é da Vitória? Uai. Tá vendo dois celulares? Gente, eu preciso pedir ajuda pra uma pessoa muito especial. Oi, meu amor. Olá, meu como filho. Tá? Eu estou bem. Você tá fazendo o aniversário da vizinha? Eu tô tentando. Ah, entendi. Esse é o correto. É. Meu porra. Celular. É, eu vou usar rapidinho. Não. Rapidinho. Não. Obrigada. Você quer o celular? Quero. Tá bom, mais tarde, tá? Droga. Ô, gente, achei o celular do Leozinho aqui também.
Vou passar o rato no celular. Voltamos aqui pro quarto. Ô, Robson, a gente conseguiu umas coisas legais, né? A gente conseguiu aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Isso é um controle. E um fone. Ai, acho que vai servir. Então vamos lá, Robson. Para de desenhar no iPad da Emily, por favor. E vamos distribuir esses celulares aqui na cama. Vamos, bora. Vambora. Robson, nossa criação tá perfeita. Cheguei a emocionar, mano. Olha como ficou, gente. Tem muito, muito relógio ao redor dela. E tipo assim, ela vai tomar um susto. Por que você tá falando alto? Eu não sei, só queria atenção mesmo. Compre um hamster. Eu já tenho um rato. Mas não é um hamster. Agora, Robson, vem a parte mais difícil, porque a gente tem que fazer o seguinte. O chocolate aqui é dela? Eu vou comer também. Pode comer também. Agora vai ser a parte mais seguinte, porque a gente tem que programar todos esses relógios pra despertar ao mesmo tempo. Inclusive, vou programar a televisão também. Pronto, gente, já botei. A gente tem um minuto pra fazer nossas coisas e sair daqui. Nossos últimos um minuto nos rosa. Mais tarde. Bom, gente, sincronizamos um por um desses aparelhos pra despertarem ao mesmo tempo, inclusive a televisão. E agora, Leozinho. Agora sim, agora a gente vai deixar despertar e vendo que dá. Sim. Vou deixar uma câmera escondida aqui, gente, mostrando primeiro o cronômetro e a reação dela ao mesmo tempo. Por quê? Porque a gente vai ver o susto da Emily Vick. Quem vai primeiro, mano? Não, eu seguro a câmera. Não, você não veio com essa ideia, não, porque eu já fiz isso uma vez. Vamos tomar coragem, vamos lá? Vamos. O que foi que aconteceu, mano? Que raiva! Isso! Que raiva! Olha só, eu preciso conversar sério com você. A gente olha também. Meu coração, Void! Eu não consigo olhar, ele tá dentro de você. Mas, mano, a gente também foi acordado. Quem fez isso, mano? Assim. A gente tava dormindo na sua banheira. Robson, volta aqui. Robson. Amigo, você fez isso comigo, amigo. Não tem nada a ver com isso. A gente tava dormindo ali no seu banheiro, a gente sai tava. Sai daqui agora! Cata essa bagunça! Mas quem fez foi você? Deixa eu explicar. Cato. Amiguinha, é o seguinte, eu estava aqui, aí ele me arrastou, entendeu? Me pegou à força e me levou pro centro pra comprar os relógios, então eu tive que ir lá à força com ele. Ele me obrigou e ainda falou que eu ia embora dos rostos se eu fizesse isso com ele. Não, Robson, você quer ser celular, não, mano? Uai, amigo. Eu perdi ele mesmo. Mano, olha pelo lado bom. Você nunca mais vai se atrasar pra gravação. Tá vendo isso aqui? Ah. Corre. 3, 2. Queremos pedir desculpa para a Emily Vick pelo que fizemos. Não foi uma atitude legal. E a Emily é muito divertida. Muito bom, meninos. É assim que eu gosto. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gosta de mim, envia meu canal para todos os seus amigos. Se você não gosta de mim, envia para os seus piores. Uhul! Beijo! Acho que a gente fez essa trollagem na hora errada. Fica quieto, Void. Tá bom.